Oi pessoal! Hoje nós faremos um boto cor-de-rosa de feltro. Materiais: feltro cor-de-rosa, olhinhos de boneca ou canetinha para desenhar os olhinhos, tesoura, papel e cola quente. É importante ter a ajuda de um adulto para essa etapa, tá bom? Bom, nós utilizaremos uma folha que caiba sua mão aberta para fazermos o molde do nosso boto. Então apoie a sua mão aberta nesse papel e com um lápis ou caneta, contorne os dedos para formarmos 2 braços e uma cabeça conforme a imagem. Primeiro braço, a cabeça e o segundo braço. É importante deixar uma boa margem entre o contorno e a sua mão. E também considerar um tamanho para o corpo do bichinho. Como o nosso bicho é o boto, os bracinhos têm formato de nadadeiras. Agora é só recortar o seu molde. Aqui, nós já temos um molde recortado. Você pode fazer outros moldes também e escolher quais as características você quer que o seu boto tenha. Aqui, nós desenhamos um molde com uma boca e a nadadeira traseira do boto. Agora, pegue o feltro e dobre-o ao meio. Utilize os moldes para marcar o feltro. Muito bem! Agora só falta recortar e colar as nossas peças. Agora que nós temos o corpo do boto recortado, nós vamos passar a cola quente bem na borda do corpo do bichinho. É importante deixar a parte de baixo sem colar, para que você consiga colocar a sua mão. É importante que você deixe a cola quente secar por alguns instantes. Agora vamos colar as outras partes do boto. Vamos começar pela boca. Agora podemos colar os olhos. Vamos colar agora a nadadeira do boto. Aqui nós também fizemos uma barriguinha para deixar o nosso boto ainda mais charmoso. Agora é importante esperar a cola secar completamente.
Após a secagem, utilizando uma canetinha, você pode desenhar a boquinha do boto e fazer mais alguns detalhes caso você queira. Agora o nosso boto já está pronto. Boa diversão!